comprar não essa bosta aí, pra você tá merda em pé. Mano, tá tirando, né? White Vegas in Paris. Olha o ridículo dele, ele caindo, ó. Pelo pai, pelo pai. É, não te pode você cair. Mano! Você deu o roll, né? Não! Nossa, que sorte! Foi a terceira seguida, mano. Aí eu podia sacar de... Meu Deus, velho. Mas tu tinha caído? Tinha caído em toque, mano. Vou até que levar pra vocês verem.